Fala, cavaleiros! Lau aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Saints Awakening. Hoje eu vou estar trazendo para vocês o um novo banner. Thanatos, o deus da... Eu até falei para o pessoal, gente, eu ainda acho que eles vão colocar um bannerzinho meio cansado antes do Thanatos, pro gatinho sair e depois aí sim o Thanatos... Cara, veio o Thanatos com o gatinho. Eu já fiz um vídeo sobre o Thanatos aqui no canal, eu vou deixar o primeiro linkzinho da descrição para vocês já terem uma noção de como funciona o personagem, mas vai sair a análise completa, a gente dando muita ênfase aí nas habilidades, nos cosmos, nas builds, no mesmo estilo do vídeo aí do Canon de Gêmeos, que a galera elogiou bastante porque ficou bem didático, deu para entender tudo sobre o personagem. Então, amanhã, às 10 horinhas da manhã, não esqueçam de passar aqui no canal, que vai ter o videozinho sobre a análise completa do Thanatos. E é o seguinte, pessoal. Esse banner aqui, ele tá chegando na quarta-feira aqui pra gente. Então, se você quiser que eu invoque na sua conta, gaste as suas gemas aí, você pode me mandar aí a sua conta pelo Gmail ou pelo Instagram. Isso aí é até uma deixa. Eu tenho o Instagram. Tô postando uns storyzinhos lá, tô postando umas fotinhas lá. Então, não esqueça de me seguir. O meu arroba tá aí na descrição. Agora que o Thanatos tá vindo, vai ser difícil usar o papelão. Eu fui pegar meu papelão e consegui upar tem uma semana, cara. Logo agora, quando o Thanatos tá chegando. Pro pessoal que não sabe, o Thanatos, ele bate em área, só que ele também dá um dano absurdo, cara. Ele chega a bater 300 mil de dano, 600 mil assim. E a galera sempre com o Thanatos foca o papelão, pra nem deixar ele evoluir, tá ligado? Então, antes de você virar a borboleta, você já sumiu. Olha o nível de apelação desse personagem, cara. Gente, é um monstro. É um monstro. Eu não vou me alongar muito aqui na explicação sobre as habilidades, porque já tem um tempinho que eu fiz. Então, vai ter muita coisa que eu não vou lembrar. Então, pra não lançar uma call de maluco assim pra vocês, amanhã tem a análise completa desse personagem aqui no canal. Mas, pessoal, não esqueçam de se inscrever aqui no canal, pra você poder acompanhar exclusivamente esse vídeo aí. Se você quiser acompanhar também, você pode ativar o sininho, né? Que aí 10 horinhas da manhã você vai receber essa notificação. Vai ser a mais importante. Você vai entender como counterar, que cosmos usar, que builds usar. Então não percam. Vamos dar uma olhadinha aqui nos comentários da galera. Na minha opinião, acho que é muito cedo para lançar outro SS. Exatamente, cara. Mas visto que o Global também está próximo do primeiro aniversário do jogo, acho que teremos os cavaleiros que já foram lançados no chinês, serão lançados aqui mais rápido. Tava pensando aqui na minha mente, vocês sabem que lá no chinês deu a hora divino, né? De aniversário aí de 2 anos. O que eles vão dar aqui de aniversário de 1 ano, cara? Será que vai ser 2 geminhas avançadas, 20 diamantes? E acidentalmente o nosso dinheiro vai sumir da nossa carteira? São vários SS, né, na pool, cara. Tem a Athena, que já entrou. Tem o Poseidon. Tem agora o Thanatos não, né? Porque ele vai estar no banner dele. Mas tem também o Hades na pool. Então, tipo assim, são vários... O Hypnos, ele ainda vai voltar, né? São vários SS na pool, ou seja, quando chegou aquele primeiro SS, era mais tranquilo de pegar. Agora... Cara, eu tô meio triste. Eu nem comecei a usar meu papelão e... ele já vai sumir. Vocês vão notar aí, cara, que o Thanatos é um dos rank SS, assim, talvez gaste menos livro, dê pra jogar com ele de uma forma mais humilde. Não vou falar que, ah, 10 livrinhos se tu lançar aí, tá ótimo. Aqui a gente tem um pacote semanal, né, Arena de Cavaleiro, beleza. Recompensa de ranking. Título, tá. Ranking. Tá, vou pegar tudo aqui, ó. Ih, eu não fiz o boss da legião. Ah, meu nobre. Quinhentão de ficha, ou seja, um frag de livro. Os diamantezinhos e... show. Veio uma pedra aqui de ativação de visual, né? Pra gente upar lá as skins. Pessoal, tava começando a upar aí o meu Saga Maligno aí pro 80. Ele tá nível 72. Porque ele me ajuda muito na aprovação de Athena. E vocês viram que recentemente eu montei uma formaçãozinha aí usando uns personagens com zero de energia. Se você perdeu esse vídeo, tá aí no canal. Foi o vídeo de 11. Tá muito divertido. E, cara... É o que eu tava falando pra galera. Gente, eu vou botar esse Saga no 80, mas... É pro PvE? É. Mas, consequentemente, alguma hora eu vou ter que levar pro PvP. Que é o caso dessa formação. E aí ele vai acabar me ajudando. Só que agora com esse Thanatos, cara... Papelão, Evil Saga... Ai, coitados, mas vai tudo sumir, tá ligado?
Eu achei que eu ainda ia conseguir brincar uma semaninha aí, tá ligado? É, vai ser só pro PvE mesmo, gente. Pra galera que não sabe qual personagem eu tô pedindo aqui na Legião, é o Canon de Gêmeos, cara. É, eu tô pensando em trocar pelo Shiryu, porque o Shiryu iria me ajudar muito. E vocês sabem que o Canon vai parar de ser banido quando chegar o Cloth Repair do Mu, o reparo de armadura dele. Ah, Lau, por quê? Cara, o reparo de armadura do Mu é insta-ban no China, é um bagulho. É nojento de jogar contra, tá ligado? Se você não bane, você perde, não tem o que fazer, tá ligado? O segundo turno, o cara. Brother, se ele colocar uma barreirinha, ou duas que seja, no primeiro turno, depois ele pode ficar espalhando essas barreiras com ataque básico, tá ligado? No cara que tem menos PV. Cara, é um nojo, é horrível, tá ligado? Então, gente, depois aí do Cloth Repair do Mu, o Kanon vai parar de ser banido e aí eu vou poder começar a usar, entende? Então eu tô pegando ele aqui, tô pedindo na Legião pra ver se eu consigo jogar com o personagem, né, cara? Então, deixa eu doar aqui uns fragmentos da galera. Não esqueçam de doar frag todos os dias, pessoal. Até pra vocês conseguirem aqui as fichas da Legião pra comprar lá os frags de livro no, na loja, né? Frag de livro? Exatamente. Ou também é para você conseguir contribuição na sua legião. Então, tipo assim, ajuda bastante, tá ligado? Então, doem o possível, o máximo de fragmentos que vocês puderem no dia. O personagem que você já tem e que você acredita que se você pegar mais uma cópia não vai fazer falta, entendeu? Um exemplo, meu Shun Divino, meu Shun Hades, ele tá 1442. Se eu pegar mais uma cópia dele, vai mudar nada. Se eu pegar mais duas cópias dele, vai mudar nada, entende? Então. É por isso que eu tô doando aqui pra galera e não vai fazer falta, entende? Deixa eu pegar aqui, ó. Beleza, mais um XPzinho, daqui a pouco eu lanço lá. Tem o pacote semanal também aqui de 100 diamantezinho. E o ataque da Legião com os personagens, né? Vamos mandar aqui pra galera. Selecionar tudo. Show. Gente, vamos fazer aqui a instância da Legião rapidinho. Só pra eu ver se eu consigo fazer uma pontuação maneira. É, pra já ficar salvo, né? Eu acho que a gente tá bem no início, porque iniciou o mês agora, então, tipo, pelo menos uns 2 dias eu acho que fica lá, eu posso ficar fazendo raid, né? Demora esse bagulho, então. A mesma comp que eu uso no boss da Legião, eu uso pra fazer a masmorra, né? Então, mas aqui tem o Templo de Hades 1 e a segunda formação pro Templo de Hades, entendeu? No difícil e tal. Ó, primeiro turno aqui a gente puxa só dois pro Daidalos, né? Não é nada não. Show. E aqui a gente bate com ceia, né? Primeiro turno a gente só marca, ó. Rindo. Tranquilão. Marca aqui. E dá uns tapinha com ele. Beleza. Tá. Só deu o chutinho, agora lança aqui. A gente vai gastar. Tá, nesse primeiro turno aqui, cara, eu não vou soltar o Seiya, não. Eu acho que eu vou puxar o Daidalos e vou dar um ataquezinho extra pro Isaac. Eu acho que vai ser melhor. Vai ser melhor. O bom dessa formação aqui, gente, é que o ataquezinho extra a partir, eu acho que da próxima rodada, você fica dando a Luna pro Seiya e o Shun Hades pro Isaac. Então você sempre vai ter dois ataques dos dois personagens. Você não vai precisar ficar alternando, entendeu? Então é por isso que eu falo pra vocês aí que o personagem atualmente mais importante que você tem que ter na sua conta é o Shun Hades, tá ligado? Obviamente, pra fazer essa comp, mas também porque ele tanca o cano, ele ajuda muito no PvE quando os bosses aí são rápidos. No Templo de Hades do Shura, o Shun é um monstro, entende? Então vale muito a pena você ter. Não, eu acho que esse Aldebaran ele não puxa o bagulho e já bate direto. Mas só por precaução. Só por precaução, é melhor, né? Vai que, vai que. Beleza. Tá, ele vai bater só no Daidalos então, né? Então, show de bola. Deixa eu lançar aqui. Olha lá, ó. Agora o combo fica certinho a partir da terceira rodada. Por quê, gente? Se liga. A gente solta dois Seias. Ó. Dois Seias tranquilo. E a gente ainda consegue soltar dois Isaac, ó.
É por isso que o dano é tão absurdo nessa comp aqui, tá ligado? Nossa, é maravilhosa. Infelizmente não tem como jogar com ela no alto, porque senão acho que a Luna vai dar o ataque pro Seiya, o Shun também vai dar pro Seiya, então, né? Não sei. Tem que testar depois, tá ligado? Pegar um PVEzinho assim diferente e testar só pra gente ver como é que funciona. Mas eu acho que não tem como jogar no... Ainda bem que eu tenho os dois Seiya e o Isaac pra tirar o ataque do Cornão ali, cara. Legal. Boa. Beleza. Ah não, mas o Ikki também tira, né? Maneiro, maneiro. Ah lá, a gente pega 4 stacks, ó. O bom dessa comp é que a gente pega 4 stacks com o Seiya e ainda consegue dar os dois ataques com o Isaac. Então, tipo, é linda, gente. É linda. Olha lá. Boa. E é exatamente essa compzinha aqui que eu uso lá no Templo de Hades, né? Se for no caso Shura, aí eu coloco o Daidalos com o Jacinto, o Seiya com o Jacinto e o Isaac com o Jacinto. Por quê? Pra diminuir o dano do Shura. E aí quando ele for bater, ele vai causar zero de dano, ainda mais com essa cura aqui do Shun. Mas... sabe como é que é, né? A gente já tá com 7 stacks. Ah! Os 7 stacks aqui, gente, já são daquela... desse, né, da runinha, entende? No caso aqui, só não tá aumentando o crítico físico dele, tá aumentando só o ataque, tá ligado? Mas tudo bem. Tudo bem, agora a última rodada é o mesmo esquema. Entende? É exatamente o mesmo esquema. Dois ataques pra um, dois ataques pra outro. Deixa eu só ver uma parada aqui. 18 mil. E o Isaac, 8 mil. Por um instante eu achei que tava indo pro Isaac, cara, mas tudo bem. Tudo bem. E agora é só fazer a boa. Lá, vamos ver quanto de pontuação. Vamos lá. Esse elfo de sangue ele é bom porque ele diminui a defesa toda do boss, tá ligado? Ó, menos 800, e aí o boss fica papelzinho, tá ligado? Vamos lá, e 8 milhões. É, 8, 16, 24, né? É. Deixa eu ver, dá pra ficar pelo menos no rank ali? A galera fez... ó, vou ficar em top 5. É, top 5, é. Pô, não foi lá aquelas coisas, mas deu pra brincar. Então, pessoal, agora eu vou deixar meus personagens farmando aqui. Eu até tirei o som pra não começar a gritaria. Enquanto eu edito esse vídeo aqui. Muito obrigado mesmo aí a todo mundo que assistiu o videozinho de hoje. Lembrando, pessoal, amanhã, 10 horinhas da manhã, tem vídeo aqui no canal. Análise completa do Thanatos. Se você quiser entender tudo sobre o personagem, cara. Cosmo, build, quantos livros, como ele funciona, entende? As habilidades. 10 horinhas da manhã. Mas só pra vocês terem uma préviazinha de como o personagem funciona, primeiro linkzinho da descrição, show? Então muito obrigado mais uma vez a todo mundo que assistiu, até amanhã. Até amanhã não, até a live. Eu acho que nessa live, inclusive, a gente vai jogar de Thanatos hoje, então não percam, tranquilo? Até a live, valeu, falou e é nóis.